Saudações delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do Meia Lua. Eu sou Caio Nobre, eu estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, manos, hoje Alanios, o que virá? Oh, senhora, o que virá? Ficou poético esse negócio aí. Alanios, você viria poder fazer aqueles títulos de filme traduzido para o Brasil, entendeu? Bom, meus amigos, com esta frase do Alanios aí, rapaz, começa a nossa contextualização desse vídeo aqui de hoje, porque a gente vai falar justamente do que virá ainda de joguinhos nesse segundo semestre de 2019. E eu e o Alanios, nós montamos uma listinha aí desses grandes lançamentos que ainda vão acontecer, dos que a gente mais tá querendo ver, cara. Os que a gente mais espera, que a gente tá mais empolgado aí. São muitos, então a gente vai falar cada um três aqui. Mas antes da gente continuar, eu gostaria de pedir a você que tá aqui pra deixar o seu like embaixo, inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. É uma regra do YouTube, então já ative pra poder ficar esperto e vem com a gente. Então vamos lá, meu querido Alanios do futuro. Se transforme no cara que tem a bola de cristal e vê o futuro e comece falando aí o jogo que você tá mais empolgado de ver inicialmente. Eu vou começar com um joguinho que tá perto de lançar aí, tá na cara do gol aqui, então a gente começa por ele, que é um joguinho 2D, Souls-like, chamado Blasphemous. Pra quem não conhece, Blasphemous ele é um estilo 2D, que tenta trazer, né, aquela pegada dos joguinhos Souls-like, né, Dark Souls e etc. Aparentemente ele fala sobre o lance de uma jornada de redenção, e um dos pontos interessantes é que o jogo ele é completamente pixel art, tem uma jogabilidade boa, eu tive a oportunidade de jogar um pouquinho na demo que ficou disponível nesses últimos dias, e é violento pra caramba, mano! Cara, o Alanios me mostrou esse negócio aqui, o videozinho, porque eu não conhecia esse jogo, o Alanios já tinha jogado ele aí anteriormente, e ele foi comentar sobre comigo quando a gente teve essa ideia de gravar essa pauta. Rapaz, quando eu vi o gameplay do jogo, eu falei, caramba, muito foda, realmente muito incrível, assim, essa jogabilidade... Mortal Kombat é fichinha. É, Mortal Kombat é fichinha perder jogo, cara, que se vocês verem as finalizações que esse bichinho ali faz nos seus oponentes, meu amigo, é uma violência gratuita que eu vou te contar um negócio. Então você derrotar os inimigos de uma forma tão gráfica vai ser ainda mais gostoso de fazer, gente. É muito bom. O que foi falado ali é que ele foi baseado numa espécie de mitologia utilizando elementos das religiões judaico-cristãs. Então, você tem inimigos, por exemplo, que ficam se autoflagelando. Você tem esse lance dessa redenção de almas buscando perdão e tal. É um negócio bem interessante. Ele começa a missão e tal numa espécie de templo, né? Como se fosse uma igreja. Então, é muito interessante isso, né? O personagem, inclusive, ele tem uma máscara que tem um capacete envolto numa coroa de espinho, né, que tem a ver com essa ideia de sofrimento. Ele é muito bem construído, o contexto dele, a história é bem diferenciado daquilo que a gente tá acostumado, e o visual tá sensacional. Ah, cara, muito bonito mesmo, muito bacana, eu tô muito ansioso pra poder jogar, e provavelmente a gente deve trazer isso aí em live também, cara, porque tá bem legal. Bom, meus amigos, então vamos lá, que eu vou aqui pra minha primeira indicação neste vídeo delicioso, que eu estou ansioso para ver. Eu acho que muita gente que me conhece já sabe muito bem um dos que eu vou falar aqui. Obviamente eu tenho que começar com Doom Eterno, cara, porque eu sou um fã de carteirinha da franquia Doom desde pequeno, entendeu? Eu joguei todos os Dooms, cara, Doom 1, Doom 2, Doom 3, o Doom 2016 também é um jogo fantástico, eu gostei muito de ter jogado, e agora vai vir aí o Doom Eternal em novembro, que vai ser lançado, que é a sequência desse Doom 2016. Ele vem com a proposta de ser ainda mais visceral, entendeu? Eles mostraram já alguns gameplays do jogo, bastante na verdade até, com as armas que a gente vai utilizar, aquela shotgun famosa de dois canos lá, que é deliciosa pra poder matar aqueles monstros do inferno, vai vir com um hook agora também, pra gente poder tacar corrente nos inimigos e se aproximar deles. Eles mostraram também que ele tem uma arminha no ombro que solta tiros diferentes, né? A gente viu ele utilizando lança-chamas com essa arminha, acho que soltando umas bombinhas também. E agora eles disseram que eles pretendem expandir ainda mais o universo do Doom, porque antigamente ele não tinha tanta história assim. No Doom 2016 eles deram uma encorpada nessa história e eles pretendem expandir isso ainda mais no Eternal. O multiplayer nem se fala, é sempre muito frenético e tudo mais. Agora tem um modo de jogo que a gente pode jogar com os demônios também. Então, cara, eu acho que vai ser muito louco. É um jogo que me deixou bastante curioso. Doom de 2016 eu joguei, eu gostei muito, porque ele trouxe muito aquela pegada do Doom clássico, a movimentação dos personagens, a atenção ali na hora do gameplay, tudo me lembrou muito Doom 2, que por sinal foi o primeiro FPS que eu joguei na vida, cara. Sim, o meu também. E foi na época do Windows 95 lá. Antigão, a gente tá velho, gente. Foi lá atrás, era 6 disquete pra instalar o Doom. Era mesmo. O jovem de hoje nem sabe o que é disquete. Pois é, meu amigo. É aquele negócio que estragava, que você ficava pé da vida e se quebrava o negócio na mão, entendeu?
Mas é isso aí, cara. Doom Eternal chega em novembro. Bora lá, Lanius. O próximo que eu quero comentar aqui é um que tá aí também, próximo do lançamento, que é o Code Vein. É um Souls-like misturado com um anime. Ele é um jogo, né, da Bandai Namco aí, que tem essa proposta, né, de gameplay parecida com Souls-like, mas o visual de cel shading com essa pegada de anime, né, ele se passa em uma distopia pós-apocalíptica, tem uma temática ali vampírica e tal, você tem os Revenants, um negócio muito louco lá, galerinha com habilidade sobrenatural. Sinceramente, não gosto de Dark Souls. Deixa eu esclarecer. Não é que eu não gosto de Dark Souls, mas a primeira vez que eu joguei Dark Souls, eu morri tanto que eu fiquei com ódio de jogar aquele negócio de novo. Eu acho muito da hora, eu acho o jogo muito bem feito. Não é muito pra mim ali, por conta da raiva que eu peguei de tanto morrer naquele negócio, mas esse Code Vein é um jogo que me chamou muito a atenção, principalmente porque ele traz temas que eu me identifico melhor. É algo que me atraiu bastante, eu tô bem ansioso pra sair, né? E o lançamento dele tá próximo também. Exatamente, cara. Esse Code Vein, ele é um jogo que eu fiquei bastante curioso, apesar de não ser muito a minha pegada, entendeu? Esses jogos de anime, assim, já faz tempo já que eu não pego poder jogar e tudo mais, os JRPGs, né, que eles falam. Mas esse Code Vein, por tudo que eles vêm falando aí, dele ser um jogo que tem uma pegada bem mais desafiadora e ser estilo Souls, que é uma parada que eu gosto também, entendeu? Jogos que desafiam bastante a gente. É só a gente ver Mortal Kombat, a gente sofre muito na liga de combate, é um desafio. Então, assim, eu fiquei bem interessado em ver qual é, e é provável que a gente faça alguma coisa em lives dele também pra vocês. E o próximo que eu quero indicar aqui, meu querido Alanius, é um jogo, assim, cara, que eu tinha abandonado já faz um tempinho, entendeu? Que eu fiquei bastante desanimado com as versões que vieram posteriormente dele aí, que é o nosso querido Call of Duty, rapaz. Olha aí, ó, Call of Duty. Porque esse ano foi anunciado o Modern Warfare, que vai chegar em breve aí pra gente também, né, esse ano ainda. E eu fiquei bastante empolgado, porque vai ser o clássico Modern Warfare que tá voltando aí, todo repaginado, os gráficos estão muito bonitos. Inclusive, eu joguei o alpha dele, o 2 contra 2, em live, o Guruzeira lá do Combo Infinito fez a live comigo e tal, jogou junto, e eu pude ver em primeira mão como é que tá os gráficos, realmente tá muito bonito. Mas, principalmente, eu estou interessado no modo história, cara, que eles disseram que vai ser bastante visceral o negócio, vai ser pesado, e nós temos a volta do Capitão Price, cara, que é um dos personagens mais icônicos da franquia Call of Duty, dos games também. Ele é um pouco mais novo ali, a gente vai acompanhar o esquadrão dele, então é uma coisa assim que eu tô bastante ansioso pra poder ver o que vai rolar, e muito ansioso também com o multiplayer, agora que eu pude jogar o Alpha, né, eu tô muito curioso pra poder jogar um pouco mais, assim, dos outros modos. Esse modo 2v2 mesmo ficou espetacular, mano, é uma coisa rápida, que você em poucos minutos você termina uma partida, já parte pra outra ali, então assim, gostei muito do que eles estão fazendo, estou muito ansioso, Alan. Call of Duty, ele sempre traz uma experiência de gameplay muito legal, né? O último que eu lembro que eu joguei, infelizmente, foi o Black Ops, mas eu tenho acompanhado, eu tenho visto a evolução da franquia, eles estão tomando alguns rumos bem interessantes aí, então eu acho que é um jogo aí que tem tudo pra vir trazendo o que a gente sempre gostou de Call of Duty. E a minha última recomendação aqui é um jogo que vai lá na veia da nostalgia, né? Algo que foi aguardado e pedido por muitos fãs durante muito tempo, que é Shenmue 3. Então, Shenmue é um jogo que eu comecei a jogar o 1 e o 2 recentemente. Eles foram relançados, né? Eu peguei na Xbox Live ali pra jogar e eu achei o jogo sensacional. Deu pra entender o porquê que a galera tá tão ansiosa. Não se tem muita informação ainda a respeito do Shenmue 3, então o que fica mais é a relação que a gente acaba criando com os primeiros jogos. E se seguir na mesma pegada, olha, vai ser um jogo muito bom mesmo, porque o storytelling do primeiro Shenmue, principalmente, é bem interessante, né? A forma como a história se desenvolve, o carinho com os personagens, as cenas de ação. Cara, é um jogo muito divertido. É um jogo que não te estressa, cara. Diferente do Mortal Kombat, por exemplo. Que muitas vezes eu tava estressado lá na liga e eu ia lá pro Shenmue pra dar uma relaxada depois. Pois é, cara. O Shenmue é um jogo, assim, desculpem quem é muito fã, mas eu nunca joguei, cara. Nunca. Nenhuma das edições. Eu só ouvi falar mesmo. O André Bach, amigo nosso também, é um cara que é muito fã, sempre falou muito bem. O Alanius me disse aí também recentemente que tá jogando, que o negócio é muito bom. Então, um dia eu vou dar uma chance, cara. Mas, desculpem, fãs de Shenmue, eu nunca joguei, então não posso opinar aqui sobre esse negócio. Mas eu tenho certeza que pra vocês vai ser muito foda, entendeu? Então vamos aqui pra minha última indicação também, meu querido Alanius. É um jogo que o Alanius também quer muito, que eu tenho certeza, entendeu? Nós, inclusive, fizemos um vídeo dele aqui pro canal, quando ele foi anunciado, que é o Star Wars Jedi Fallen Order, cara. Esse é um joguinho que eu tô querendo muito jogar, porque, assim, desde que eu era pequeno, fã de Star Wars ali, entendeu? Quando eu joguei aquele Star Wars Racing do Nintendo 64 ali, eu sempre gostei mais dos jogos de Star Wars nessa pegada de você controlar um Jedi, entendeu? De você ter o seu sabre de luz, você ter os poderes do próprio Jedi ali pra você utilizar
durante o combate, e um jogo estilo aventura mesmo, como foi o The Force Unleashed, que é um jogo que eu gostei muito, cara. E agora eles estão trazendo o Jedi Fallen Order aí, o jogo se passa ali logo depois do Star Wars Episódio 3, A Vingança do Sith, e a gente acompanha um aprendiz. E o que eles mostraram na E3 pra gente, assim, de gameplay, mano, eu gostei demais, assim, do que foi apresentado. Eu e o Alanis, nós tecemos até algumas críticas com relação ao gráfico, que parecia um pouco estranho, mas não estranho no sentido de estar ruim, sabe? Mas que eles poderiam melhorar bastante com base nas tecnologias que a gente conhece hoje. Eles poderiam fazer melhor ainda. E o jogo falta um tempinho pra poder lançar, então eles devem estar dando aquela polida básica. Mas o que foi apresentado ali, cara, eu gostei muito. O combate, os poderes que você utiliza, a progressão do personagem parece que é bastante interessante também. Você tem o uso daquele seu companheiro, né? Aquele dronezinho lá que te ajuda também. Então, assim, eu tô bem ansioso por poder ver como é que é a história. E eles disseram também que a própria história, ela vai ser bem legal, bem profunda mesmo. Vai ser o foco do jogo, inclusive. Eu tô muito ansioso e espero que seja um grande jogo de Star Wars. Eu também tô ansioso aí. Eu quero ver como é que ele vai estar na versão final. O jogo me chamou muita atenção, principalmente pelo fato da história ser canônica, né? Então, a história, ela vai fazer parte da história oficial de Star Wars. Os combates eu gostei bastante, apesar de eu ter algumas reclamações na questão de que sabre de luz, cara, meu, você vê ele batendo com o sabre de luz ali, parecendo que tá usando um porrete, no sentido de não corta o cara, esse tipo de coisa. Eu não gosto muito disso. Eu lembro daquele Jedi Power Battles que tinha no PlayStation 1, que você moía o robozinho lá, que parecia até usando a sua casguinça lá na hora de bater. Caralho. Muito legal, cara. E aí, de repente, você vê esse daí, o cara vai lá e passa o sabre de luz e tal, fica marca de queimada e só isso, sabe? Eu acho que eles poderiam trabalhar melhor, né, essa questão aí da violência do jogo. Acrescenta, sabe? Troca, então, pessoas por robôs, sei lá, faz alguma coisa nesse sentido, mas traz um pouco daquilo que a gente espera de uma batalha com sabre de luz, entendeu? Porque você não vai passar o sabre de luz no cara e aí o cara vai simplesmente cair no chão lá, porque, ah, doeu. Não é assim que funciona. É um jogo que eu tô aguardando bastante. Eu acredito que nessa produção e tal, eles tenham evoluído bastante. As cenas de combate são muito legais. Eu gostei muito do que eles mostraram ali. Então, só esperar agora pra ver como é que vai ficar a versão completa. Bom, galera, é isso aí. A gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí. Esses foram os jogos que a gente mais tá esperando aqui do ano. A gente sabe que tem muitos outros grandiosos pra poder sair aí, como, por exemplo, Death Stranding, que é o jogo do Kojima, que eu tenho certeza que muita gente está ansiosíssima esperando. A gente também quer muito saber dele, mas não é um jogo que a gente tá esperando tanto quanto estes, entendeu? O Death Stranding eu tô esperando mais respostas a respeito dele, porque... Exato, cara. Ele me bugou, cara. É, a gente tá bugado até hoje, gente. O que é aquele bebê ali do Norman Reedus? Que porra é aquela? Mas é isso, meus amigos. Comentem aqui embaixo o que vocês acharam dessa listinha. Comentem também os jogos que vocês mais estão esperando desse segundo semestre de 2019, entendeu? A gente vai adorar ver os comentários de vocês. E não se esqueçam novamente de deixar o seu like aqui embaixo, inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficando por aqui. Um beijo. Gostou de vocês dois molhados no pupinho esquerdo e direita de cada um de vocês. Até mais. Fomos!